Despacito. Olá, meus amigos do canal do Tio Ed. Boa tarde, sejam todos bem-vindos aí a mais um vídeo. E hoje, pessoal, nós iremos fazer aí a poda do limão, tá? Esse limão aqui é o limão siciliano, certo? Mas serve para todos eles, eu vou mostrar os outros também. E é a mesma forma também. O lado de dentro a gente corta, certo? Sempre deixando o lado de dentro livre. E olhem só, aqui tá certo. Tem um galho principal e aqui ele divide em três, um para lá, outro aqui e outro aqui, certo? Aqui, ó, tem mais um aqui, a gente corta. Esse daqui também, certo? Esses que estão aqui embaixo a gente tira, ok? Esses de baixo eles não dão fruto, só vai dar fruto daqui para cima, certo? Então a gente deixa aqui embaixo limpo dessa forma aí, ó, ok? Aí, ó. Tem mais um aqui pro lado de dentro. Agora vou mostrar para vocês o limão capeta. Esse é o limão capeta. Olha só. Daqui para baixo a gente tira. Corta aqui, corta esse outro aqui. Aqui, ó, que a gente limpa tudo, ó. Eu deixei assim, pessoal, só para mostrar para vocês, tá? Aqui, ó, esses outros aqui a gente limpa tudo, ó. Olha os brotinhos aqui, ó. Tá? Pode até tirar com a mão mesmo. Então você não sai com a mão. E aqui tá certo, tá vendo? Aqui saiu dois, ó. Um galho para cá e outro galho para lá. E esses aqui vão continuar, é onde que eles vão dar fruto, certo? E esse aqui a gente tira também. Limpar esse aqui também. Aí, ó, daqui para baixo tudo limpo e daqui para cima os galhos, certo? Agora eu quero mostrar para vocês o limão Tahiti. Esse aqui é o limão Tahiti, meus amigos. Olha só, linda muda, né? Que Deus abençoe. Bom, olha só como é que ele está. Aqui nós temos o galho principal, certo? Saiu um aqui embaixo. Esse não pode ficar, certo? Só pode ficar esses dois aqui, ó. Este para cá e este para cá, em forma de V, certo? Então, aqui nós vamos tirar ele fora. Pronto. Aí, ó. Ficou limpo. Daqui para baixo tudo limpinho. E agora nós vamos tirar aqui, ó. Essa muda aqui tá crescendo para dentro, então não pode. Essa aqui também não pode, certo? Olha só. O lado de cá
Nós temos aqui este galho aqui, não pode ficar, ok? Olha só, este aqui também não. Aí ela vai ficar assim, ó. Três, tá vendo? E do lado de cá a mesma coisa. Aqui tem dois, ó. Certo? Nenhum crescendo pro lado de dentro. Todos indo para lá, ó. Ok? Então, essa muda aqui está perfeita. Agora é só usar calda bordaleza nesses cortes que a gente fez, certo? E ela tá prontinha, ok? Então, nesses 3 anos que a gente planta as mudas novas, a gente tem que ficar sempre de olho, não largar ela de lado, ok? Por isso que eu fiz esse vídeo para vocês aqui, ó. Esse aqui tá pro lado de dentro, a gente tira também. Era isso que eu queria explicar para vocês, certo? Tem mais um aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Olha como é que ficou bem organizado. Bem melhor, certo? Aqui entra sol e protege ela de fungos e bactérias. Olha aí, que bacana. Vocês podem ver que esse aqui não tem nenhum tipo de fungo atrapalhando ela. Aquela outra lá em cima, ela estava embolada, então ela deu fungo, certo? A laranja campista, que eu mostrei para vocês no vídeo anterior, certo? Então era isso aí que eu queria mostrar para vocês. Como fazer a poda nos citros, certo? Então é isso aí. Espero que tenham gostado. Quem gostou, dá um like. Se puder, compartilhe com os amigos. Se inscreva no canal, caso não for inscrito. E até o próximo vídeo, meus amigos. Fiquem com Deus. Um forte abraço. Tchau, tchau.